Sábado, 4h35, o tempo tá louco aqui em Brisbane. Ali tá tudo meio amarelado, aí aqui tá escuro. Ele vai ficando super amarelo. Trovejando um bocado. Ali tá azul, azul claro. Pra cá vai ficando muito escuro e vai amarelando. Bom, claramente tá começando a chover agora. E a gente doido pra ir pro rock.